Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer o vídeo, vou fazer 108 vezes com o nome da Anelita, que ela pediu para que fizesse com o nome dela. Então, agora eu vou gravar as 108 repetições do Ho'oponopono com o nome da Anelita. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita,
abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Anelita, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Esse foi o Ho'oponopono mágico feito com o nome da Anelita, as 108 repetições. Eu espero que você faça, Anelita, e todas as Anelitas também. Se você quer que eu faça o Ho'oponopono mágico com o seu nome, então só deixa comentado aqui embaixo deste vídeo e de outros vídeos que eu também já postei. Um beijos e fiquem todos com Deus. Tchau!